o DHH, DHH. Mas o nome dele é David, né, cara? Como todo David é polêmico. Semana passada ele fez uma parada que a galera entrou me marcando pra caralho. Para quem não sabe, o DHH é criador do Ruben Rails, o melhor framework do mundo. Tá ligado, papai? Coloca qualquer um desses aí pra mamar, mude minha opinião. Aí a galera me marcou pra caralho no vídeo desses caras. Mano, eu falei assim, pô, cara, semana com feriado, porra, eu tô sem saco nenhum pra poder gravar um conteúdo a respeito. Mas aí o que que eu fiz? Como um bom dev vai Piranha, eu larguei a galera fazer isso pra mim para depois eu reagir. Então eu tô com uma porrada de vídeo pra eu reagir falando do assunto que simplesmente eu vou escutar ao vivo e vou tentar dar alguma opinião em paralelo. O vídeo de hoje é do mano. Coffee Stack, o título é O fim do TypeScript? O pull request que parou a internet. E se você chegou agora, e não tá inscrito no canal, porra, se inscreve aí, caralho, como pra gente fazer aquela resenha. E já deixa seu like e comenta qualquer coisa para engajar o conteúdo. Porra, falei pra caralho. Roda minha vinhetinha, louco, achei papai. É, para de mandar áudio, eu tô na Ucrânia, velho, as bombas. Será que chegamos ao fim de uma era? Será que é o fim do TypeScript e nós vamos voltar a codificar em JavaScript puro? Será que nós vamos voltar a ter que lidar com aquele erro que not property? para mim fez pouco quando a gente está programando as nossas aplicações. Bom, para você entender essa polêmica, você primeiro tem que ver esse pull request aqui, remove TypeScript. Esse foi um pull request que ficou bastante Obrigado, mano. Cara, você fez o trabalho completo, cara. Eu te tá amo. Sendo ...bastante comentado na comunidade dev. Foi um pull request feito nessa biblioteca chamada Turbo, uma biblioteca bastante utilizada, tem mais de 5 mil stars. E o que gerou polêmica foi, esse pull request que foi mergeado, ele parece ir na contramão do que toda a comunidade JavaScript está indo, né? Eu mesmo, é dedo no cu e gritaria, mano. DHK é brabo. Sempre falei aqui no canal, né? O, o TypeScript, ele foi cada vez mais adotado como padrão de mercado e hoje ele de fato é padrão de mercado para basicamente qualquer empresa que você trabalhar. Você só vai dar, lidar com JavaScript puro, se você tiver trabalhando em projetos legados. Bom, mas algumas pessoas não compartilham dessa opinião. E esse PR aqui, ele foi aberto e foi mergeado em incríveis três horas após ser aberto, por ninguém mais, ninguém menos do que o D88, né? Para quem não sabe d 88. Ele foi o criador do framework Ruby on Rails, né? Extremamente utilizado, né, na comunidade Ruby. E bom, ele por si só já é uma figura bastante polêmica. Então, principalmente a galera da comunidade do Ruby já conhece bastante o de Papai DHH. A mensagem dele, né? Vamos ver o que ele fala aqui, né? O que ele comenta, né? Digamos a justificativa dele para mergiar esse, esse PR que remove o TypeScript. Ele fala assim, bom, reconheço plenamente que o TypeScript oferece algumas vantagens a algumas pessoas, mas a meu ver, os benefícios são evidentes nesse PR, né? Nesse PR, o código não apenas tem uma leitura muito melhor, mas também está livre de disputas de tipo e da ginástica necessária para agradar o compilador TypeScript. Porra! Ele segue falando. Escrevemos todos os nossos Fuck tipagem. Nossos códigos do lado do cliente na 37 Signal, que é a, é a empresa, né? A empresa dele, escrevemos agora com JavaScript puro e o mesmo com qualquer biblioteca interna. Isso vai alinhar, né? Ou seja, ele quer alinhar essa biblioteca com os projetos internos da 37 signals uh, E ele encerra falando: Bom, todo o amor e agradecimento aos colaboradores que preferem o TypeScript. Esse é um daqueles debates em que o argumento provavelmente não mudarão a posição fundamental de ninguém. Por isso, não tentarei fazer isso. E ele mergeou o PR e é isso. Acabou. Aceitem remover o TypeScript Boo! do projeto. E a galera, obviamente, ó, chegou aqui, ó, ficou P da vida. Inclusive, de... cara, a comunidade. Comunidade TypeScript, a comunidade stack modinha, mano, tá em todo lugar. Pô, qual é, Lucas? Ó, oh, tô nada contra, hein, mano, mas eu sou sou do caos, eu sou embaixador do caos. É em todo lugar do mundo, mano. Mano, removeu o TypeScript, foi dedo no cu e gritaria da comunidade inteira, cara, inteira. Olha que coisa boa, mano. Que satisfação essa porra. Apontando ó, alguns problemas, inclusive removeram o prayer do projeto. É, comentando aqui, ó, as consequências né, de remover né, o TypeScript do projeto. Enfim, dificultaria a, a leitura, a interpretação, algumas outras coisas que ainda deveriam ser feitas antes de ter removido o TypeScript. Então, realmente gerou bastante polêmica. E ele acabou escrevendo um artigo aqui falando né, sobre é, por que, basicamente. E, bom, na verdade, né? Eu li esse artigo, eu vou deixar linkado aqui pra você. E o artigo ele não tem nenhum argumento técnico para ter removido o TypeScript. Basicamente é a opinião pessoal dele de que bom ele não gosta do TypeScript, ele acha que né acaba dificultando a leitura do código e decidiu remover o TypeScript do projeto. Mano eu amo esse cara, eu amo esse cara. Foda-se porque eu quero basicamente por isso. E eu sei que tem uma galera que compartilha Dessa opinião, principalmente a galera Que tá começando no, no Eu vou dar minha opinião no final do vídeo, então fica até o final Do vídeo que eu vou dar minha opinião sincera TypeScript, né, porque de fato Você tem que escrever mais, mas uma coisa Que eu comento, já comentei e que eu Acho que a galera demora um pouco pra Entender, é o seguinte, a complexidade Em si, ela não está no TypeScript, a complexidade Ela está no seu sistema propriamente Dito, né, pensa no teu sistema No JavaScript ali que você tá escrevendo, como o comportamento que o teu sistema, né? Então você chama uma função, ela tem um comportamento, um componente, ele tem um comportamento, ele tem que realizar alguma coisa, tá? E para ele realizar essa tarefa, ele precisa receber determinados valores, parâmetros, e tudo isso precisa ter um tipo, né, específico, um formato específico para funcionar. Se eu quero, por exemplo, criar uma função para somar dois números, eu tenho que receber dois valores que sejam numéricos, tá bom? Então esse formato que seu código precisa para funcionar, ele sempre vai existir, independente de você estar usando Java JavaScript ou TypeScript. A diferença é que com o TypeScript, ele está explícito no código. A sua interface, né? A definição dos parâmetros ali, os tipos que você coloca, e a relação entre essas interfaces é a definição da regra do jogo. Então, outro programador que vai chegar posteriormente, ele vai ter mais clareza da regra do jogo, do que está que acontecendo dentro do seu sistema. Quando você tá fazendo com JavaScript puro, essa regra existe, porque se seu código não respeitar aquele formato, ele não vai funcionar. Mas o problema é que essa regra, ela ficou na cabeça de quem escreveu e você tem que ir ali nas entranhas do código para tentar entender de fato o que, que tá acontecendo. Então, obviamente com é um debate mano. um pouquinho diferente, porque a gente está falando de código open source, né? Mas se você tiver com algum medo de que o TypeScript ele vai deixar de ser padrão de mercado. Você pode esquecer isso. Você pode continuar estudando TypeScript tranquilamente. Hoje você pode chegar em qualquer empresa no mundo ali que desenvolve software e que coloca sistemas ali em produção todo dia, é, mergendo por request, equipe com, às vezes, 5, 10, 15 dezenas de desenvolvedores, e tenta propor alguma coisa como essa de mudar, né? Sair do TypeScript e voltar pro JavaScript. Você vai ver que a maioria das pessoas vão rir de você. Porque quem já trabalhou em projeto né, real ali, onde você precisa mandar ali pro cliente, onde você enfrenta problemas todo dia, mergeia código novo todo dia, sabe a diferença que faz a gente ter essas checagens de tipo. Estática ali, até mesmo quando a gente está codificando no dia a dia, a gente está escrevendo o no nosso código. É muito mais fácil a gente. Isso evita uma série de erros. Isso. Mas e aí? E aí, e aí? Vocês acham que o TypeScript vai virar legado? Tropinha do TypeScript vai vai entrar para o mesmo tropinha do PHP no futuro? Só mexer com a aplicação legada? Será? Será? Vamos continuar. Não acabou não, não acabou não. Se você ainda tem um pouco de dificuldade com TypeScript de entender, eu vou deixar linkado um vídeo aqui no canal onde eu faço ali a migração de um código JavaScript e TypeScript para você poder ver um pouquinho melhor as vantagens. Bom, mas como tudo na programação depende, eu vim trazer aqui outro ponto de outra comunidade que também removeu o TypeScript do projeto. E de certa forma eu concordo com eles. Na verdade, eles não removeram Caralho, Lucas aí, o TypeScript, porra. eles fizeram Traga uma diferente que foi feito pelo JS Docs. Eu tô falando do Svelte. Para quem não sabe, o Svelte ele é um framework para desenvolvimento web, um dos diversos que existe ali, né, uma espécie de concorrente do React e é bastante, bastante famoso já e utilizado. E alguns meses atrás, eles mudaram, eles converteram o TypeScript para JS Tá? Pra quem não sabe, GS Docs são essas anotações que você coloca em cima do seu código JavaScript, tá bom? E aqui já teve um argumento bastante diferente, não foi a mesma coisa. É melhor o TypeScript cara. do G88, onde ele foi bastante, né, digamos assim, um, um motivo bastante pessoal. Mas no caso do Svelte, a gente teve realmente um motivo técnico. E não foi simplesmente remover né, o TypeScript, como a gente pode ver aqui, se a gente for ver no, no commit do Turbo, né? Eles de fato removeram, removeram todo o TypeScript. Mas se a gente vir aqui no commit né, dos Svelte, né? Foi uma migração do TypeScript para o JS Docs, né? Então a gente consegue aqui, ó. Deixa eu pegar aqui, ó. Tem aqui uns exemplos aqui. Ó. Aqui, ó, Se a gente dá uma olhada nesse exemplo aqui, nessa migração. Né? Ele está removendo a tipagem, mas em todos os lugares eles estão utilizando as anotações do JS docs. Né? E se você tá achando que seria muito mais fácil, eu acho que a sintaxe ela fica até um pouquinho mais difícil. Né? Você tem que continuar tipando, você continua especificando os seus tipos, mais de uma forma diferente. Eles tiveram uma razão bem técnica para isso. E o autor né, da Libre, ele até fala que ó, não, não estamos abandonando a segurança de tipo ou algo idiota do tipo. Estamos apenas movendo declarações de tipo do arquivo TS para o arquivo JS com anotações de JS docs. Como usuário do Svelte, isso não afetará em nada a sua capacidade de utilizar TypeScript com Svelte. As funções portadas do Svelte ainda terão os mesmos benefícios do TypeScript com as que você já está acostumados. Verificação de digitação, inteligência, documentação online, etc. Nosso compromisso com o TypeScript está mais forte do que nunca. E como benefícios, né? As razões técnicas, né? Na verdade. Foi muito político isso aí. Será que tá? Mano, é foda. Será que. Cara, existe uma conspiração que a galera tá querendo boicotar o TypeScript? Mano. Tá muito estranha essa parada, cara. Ele começa falando de, na verdade, uma consequência técnica que foi uh, remover o TypeScript, né? Mover o TypeScript para o JS Docs, que foi basicamente resultar, né? Resultar em pacotes menores, né? Porque não tem mais aquela necessidade de mapeamento, de compilação do TypeScript para JavaScript. E por fazer essa mudança, eles focaram bastante na experiência de quem estava contribuindo é, para o projeto, né? Então, é, uma das vantagens, né, que eles vão ganhar, que eles falam agora utilizando né, o JS Docs, é quando você tiver, né, você tá codificando. Lá, eu faço bastante isso, eu entro em arquivos de declaração. Para quem é usuário da lib, isso é muito legal. Mas se você tá utilizando, querendo codificar no projeto, você quer ir direto para a função ali onde realmente está sendo. Feita a operação. Então ele fala, né? Que em vez de né, te levar o arquivo de declaração, que é inútil, ele vai te levar para a fonte real, ou seja, pro código real, e você pode editar diretamente ali dentro do seu node módulos para você ver as mudanças acontecendo. Então isso tem é bastante ganho de produtividade para as pessoas que estiverem uh, dando manutenção no projeto. E o que, é que eles esperam com isso, né? O autor, ele pontua aqui. Ele espera que isso diminua, né? A barra ali, ou seja, o nível que é necessário para contribuir com o projeto, né? Porque você não vai precisar é, mais e aquele ponto, né? Descobrir como fazer esse vínculo do repositório, né? E você pode executar, né, o processo de construção do módulo e de observação deles. Não entende direito aqui o que significa. E ele fala também, encerra aqui dizendo: entender melhor esse mapeamento entre o código Fonte, né? E a distribuição para você conseguir ver as alterações. Então, aqui, né, eu vejo claramente que eles tiveram uma razão técnica e que faz total sentido. E que tem os seus trade-offs, mas que para o cenário específico dos Svelte fez total sentido. E eles não simplesmente removeram, né, o TypeScript, mas eles colocaram ali o JS Docs, eles fizeram uma substituição. Então foi uma decisão técnica. Bom, e pra gente aqui, meros mortais, o que a gente leva desse debate de toda essa polêmica que tá acontecendo? A primeira coisa, né, que, bom, projetos open source, eles não são democracia, né? Tem um time ali por trás que decide, e muitas vezes, esse time vai decidir baseado em interesses pessoais, interesses de empresa. Então, eu não seria tão. Hypado assim, quando já tô pensando, como eu vejo algumas pessoas. Segundo, programação, ele não é. Caralho, mano. Cara, você falou que tava agarrado aqui, porra. Como assim? Exata, uma ciência exata no sentido de que você vai sempre utilizar a mesma coisa em todas as situações. Tem muito, depende, tem muitas variáveis. Esse caso, por exemplo, do Turbo, eu acho que foi totalmente desrespeitoso com a comunidade e também muito motivado por, basicamente, opinião pessoal. No caso do Svelte, já foi uma decisão totalmente técnica e que, ao meu ver, fez todo sentido aqui, de acordo com o contexto que foi explicado. para você, desenvolvedor, né, desenvolvedor comum, que eu digo comum, que não tá é nesse meio aí, open source, criando bibliotecas, que é o meu caso, é o caso da maioria esmagadora dos desenvolvedores, o que é que muda? Não muda nada, você vai continuar utilizando o seu TypeScript no dia a dia. TypeScript é padrão de mercado. Hoje em dia, na boa, sendo super sincero, não existe você querer entrar numa vaga de emprego para trabalhar. Né, com JavaScript seja no front-end, no back-end, no mobile, como é o meu caso, com React Native, e você utilizar, só saber utilizar JavaScript puro. Então, meu conselho, né, se você não aprendeu TypeScript, aprenda. Se você já sabe TypeScript, melhor, e se você já é bom em TypeScript, continue utilizando. Por esse vídeo é isso. Valeu e até a próxima. E como eu prometi, eu vou deixar minha humilde opinião, cara. Cara, entre usar TypeScript e usar Notation, mano, porra, fica no TypeScript, cara. E outra coisa, ele já falou que eu ia falar, cara. Mano, vai achando que o mundo de open source é um mundo. Ah, é... é uma comunidade hippie. Não é, cara. Tem os donos, tem as tretas internas de corporação, cara. O TypeScript é da Microsoft, cara. A empresa mais treteira que teve no mundo, que já tretou com um monte de gente. Então, cara, esquece paixão, esquece paixão. E ó, viva o, DAD... o DHH, que tirou a porra sem falar nada com todo mundo, que também é dono, que também tem viés, e nós, meros programadores, não decidimos porra nenhuma. Então. Eu, como militante do anti-hype, eu tô feliz pela decisão. Mas, como programador entre usar notation e usar TypeScript, porra, fica no TypeScript, caralho. E é isso. Foda-se. Dedo no C Sharp gritaria. É isso, que venha mais treta de tecnologia. E tem mais vídeo pra reagir. Então chegou até aqui? Já se inscreve no canal. Valeu!